Você sabe o que é umbral? No espiritismo, umbral se refere a um estado de lugar de transição onde os espíritos que não souberam aproveitar a oportunidade de evolução na Terra são encaminhados provisoriamente. Essa definição vem do espírito André Luiz na obra Nosso Lar, psicografada pelo médium Chico Xavier. Umbral é, portanto, um local do mundo espiritual onde se encontram os espíritos inferiores após a desencarnação. Evidentemente, aqueles que cometem atos violentos e ilícitos na vida terrena têm razões mais do que justificáveis para o destino, mas a verdade é que todo espírito que carrega fardos psíquicos e emocionais também vai para o umbral. Portanto, quem guarda mágoas e culpas e acumula sentimentos ruins e pensamentos negativos fica no umbral até expurgar os fardos. É preciso lembrar que beber excessivamente, comer em demasia, usar substâncias ilícitas e ter descontrole emocional são algumas das formas de autodestruição inconsciente. No umbral existe um lugar específico para isso. Quem se autodestrói normalmente faz isso pensando em se livrar de uma dor, mas como a alma é imortal e o espírito permanece vivo, há continuidade no plano espiritual. O sofrimento e a angústia que dominam seus pensamentos não cessam após a morte do corpo físico.